Quando cheguei a Timor-Leste pela primeira vez em 2002, com a missão de gravar uma série para a TV brasileira sobre a restauração da independência, sabia que ia voltar a esse pequeno país, ilha do Sudeste Asiático, que foi colonizado por Portugal e onde a língua portuguesa é um dos idiomas. Naquele tempo, as marcas da destruição causadas por 24 anos de ocupação da Indonésia e pela Guerra de Libertação estavam por toda a parte. Anos mais tarde, voltei para registrar a reconstrução e reencontrei um povo espiritualizado que abraçou lado a lado com o animismo a religião católica, hoje praticada por mais de 90% da população do país. Agora, passados mais de 15 anos da minha primeira visita, tenho a certeza de que se um dia a resistência dos timorenses foi contra o isolamento, a opressão e a morte, hoje a luta deles é pela vida. Este filme é uma homenagem a dois homens que cruzaram o mundo para inspirar e valorizar as pessoas, lutando pela dignidade humana. Somos andarilhos há muitos anos. Vivemos quase 40 anos nas periferias urbanas de São Paulo e Fortaleza. Em 2004, deixamos um dos maiores países do mundo e nos mudamos para um dos menores. Viemos para Timor-Leste, uma nação que acabara de nascer, com o objetivo de levar para o outro lado do mundo tudo o que aprendemos durante décadas no Brasil. Em 2004, chegamos na suave, se assim se pode dizer, e pequena ilha de Atauro, a 30 quilômetros de Dili, capital de Timor-Leste, a ilha maior. A nossa pequena ilha de Atauro, com 27 quilômetros de comprimento e 12 de largura, com 10 mil habitantes, chama-se, em Bahasa Indonésio, Pulau Camping, a Ilha das Cabras. Viemos para cá, chamados por amigos, com apoio de Dom Carlos Ximenes Belo, ao abrigo do projeto comunitário da CNBB, Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. Eram tempos de ansiedade para Timor-Leste. 1999 foi o ano do plebiscito. Daí saiu a histórica decisão de autonomia da Indonésia. Setembro Negro, dizia-se, um verdadeiro massacre em represália pela coragem da gente de Timor-Leste. Crises e sustos aconteceram durante todo o percurso desses anos de independência. Os jovens estão impacientes. Em 2006, a crise pior. Quase tudo vai pelos ares. Em seguida, veio um período de calmaria, ainda que artificial. Na realidade, em poucos dias, as Nações Unidas se foram, depois de 12 anos. Se fosse no Brasil, diríamos: gringo, go home. Agora a situação é diferente. A estabilidade política ambiental é uma necessidade para se conseguir um processo minimamente democrático. Mas é preciso fazer as contas com a modernidade em conflito com a cultura tradicional. A nossa pequena ilha era uma ilha-prisão. 9 mil presos durante a Segunda Grande Guerra no Pacífico
e 4 mil no tempo da ocupação indonésia. Páginas de dor e de resistência. Diziam: queimado, queimado, mas agora nosso. A cidade em 2004 cheirava a cinzas. Hoje menos. Grandes edifícios como pirâmides. Está nascendo em Dili uma pequena, ainda bem, aristocracia que ganha 180 vezes mais que a garçonete que trabalha no bar da esquina. Penso na nossa missão enquanto igreja, na pequena ilha e na grande cidade. Existe muito o que fazer contra a violência doméstica, difusa, profunda, cruel. Com prazer, participamos desse serviço missionário de humanização da sociedade patriarcal, ferida por guerras, por traumas imensos. E dando nosso testemunho de muita solidariedade com todos, sobretudo com os pobres e excluídos da nossa sociedade. Eu sou Pierluigi Fornasier, o Padre Luiz. Eu sou Francisco Moser, o Padre Chico. Sou italiano de nascimento. E brasileiros de coração. Nós somos os padres de Ataúro. O que nós queríamos era sair um pouco daquela realidade brasileira, de grandes cidades. E sendo que naqueles anos se falava muito de Timor-Leste, um país oprimido pelo vizinho da Indonésia, então decidimos vir para cá para participar, para conhecer e, na medida do possível, para dar um pouco de apoio a esse povo. A primeira vez que nós, Padre Luiz e eu, chegamos nesta ilha foi no final do mês de julho de 2004. Nos dois dias em que ficamos, percorremos quase toda a costa leste a pé. Visitando e conhecendo, com curiosidade, porque era uma realidade nova, também trocando ideias sobre a possibilidade de vir viver e trabalhar aqui, mesmo sem que nós tivéssemos muita informação. Tinha experiência fiar nai, mas bem, ok solo, também experiência a tu halimar, a tu busca informação, a tu visita da Roma conforme tinha programa. Chegando aqui e vendo essa realidade, digamos, de pobreza absoluta, decidimos ficar aqui e tentar essa aventura
Então a coisa é muito simples. É? Saímos de um lugar onde nós ficamos durante quase 40 anos para entrar numa realidade nova, desconhecida para nós, mas que havia necessidade de agentes pastorais para animar, porque o que falta a essa igreja é justamente isso. Falta se animar para estar no meio desse povo, que é um povo extremamente pobre e sem nenhum sonho na vida. É, aqui não tem emprego, aqui não tem possibilidade de ganhar alguma coisa para comprar uma pasta de dente, para comprar um sabonete, assim dizia o povo. Então, diante desses desafios tão gritantes, decidimos ficar durante um tempo. Eles terão muitos trabalhos, eles empregam as comunidades, não só de materiais, mas também com espiritual. Eles também visitam sempre, cada semana, cada dia, visitam os cristãos. Mensagem que corre, mas jovem Cira, na igreja, convida jovem Cira, a tu sai como missionário jovem, a tu sai da Europa, a tu visita a família, visita a aldeia, visita, sai, convida, vai em Marroto, o bispo Cira nós, diz, abre, ou de pele sai da igreja missionária, olhia uma casa, olhia uma vida, mas vem cobrar, né? As culturas passam por processos diferentes do passado. Havia mais tranquilidade, havia mais segurança para a cultura se enriquecer, se fortalecer, se desenvolver, se manifestar. Hoje ela deve faz as contas com outras culturas de tipo urbano, de tipo, digamos assim, da mídia, dos meios de comunicação que introduzem culturas que entram em confronto. Vencerá a cultura que saberá elaborar de maneira mais consistente com raízes populares. Se o povo não tiver condição de se expressar, de se confrontar com outras culturas, com formas, com meios mais adequados, poderá haver dificuldades no futuro.
Na cultura desse povo existem alguns momentos importantes. Por exemplo, a cultura da bua. O povo vai para Macadade, a aldeia aqui na montanha, a 800 metros, para todos juntos comemorar, celebrar aquilo que eles vão mascando todos os dias e que faz com que eles continuem tendo a força necessária, mesmo com carências alimentares, continuem tendo a força necessária para trabalhar e ir para frente. Então, a cultura da bua é uma cultura que tem um significado muito importante. Com licença, vai a Malucida. Começa a atuar a rua na Curilha. Vai ver a rua do Tanda e da Cata. Loqueou na rua do Anebema, que atuar a rua sai ou não. Obrigado, Barak. É, passa ali, mamba. Eles sobem essas palmeiras da bua e lá eles fazem uma festa. Mas esta máscara é uma coisa necessária para a vida deles, que é uma vida de muitas carências, é uma vida de muito sacrifício. Eu acho que sem isso eles sentiriam a falta de alguma coisa, de alguma força dentro deles. Todos os anos eles comemoram isso na montanha. How belle. Mas how that is lama ko sino how sai ta. Ua para. Nebe ino anto hasan da ko na luro na ba ba ta mala kare tala. Para li hele tenga. Kure kire pa pa. E kira re kaste. Isa pe ta mama ta ma. Nessa festa, eles continuam mascando e continuam replantando a árvore da bua. Eles colocam as plantinhas no terreno para que as pessoas que virão depois possam também se beneficiar com esse fruto. Si ala ta, si ala ta.
Alice. Na Igreja do Mundo esta mudou, digamos assim, a postura da Igreja a partir, digamos, de um profeta como o Papa Francisco, que ele está recolhendo e convidando as pessoas a se comprometerem, a levarem a sério a vida do cotidiano, o anseio dos pequenos, a se dirigir a quem vive nas margens, a aproveitar essa oportunidade. Isso mudou. É tempo de muita incerteza e insegurança quando as crises se abatem sobre as camadas mais fracas da sociedade. Mas se vê também que com gosto as pessoas compreendem e sentem no ar alguns sinais de novidade, de resistência, de capacidade de irradiar de novo o bem que nasce das pessoas que desejam e aspiram a serem pessoas livres, pessoas amáveis, pessoas dedicadas à vida dos pequenos. Bom dia, bom dia, bom dia, alô, bom dia, bom dia. Tabarico, bom dia. Oi, também. Foi operado de Torino. Essa é a Aurora. A Aurora que sai. O processo aqui são lentos, né? Porque são novos. Não existe uma retaguarda, uma história de organização da população, não ser a história da luta do povo, mas uma história de organização da sociedade civil. Essa é uma grande novidade. A sociedade civil, que será a verdadeira protagonista amanhã da transformação mais acelerada, exige uma atenção cotidiana e um ritmo mais lento, mas mais seguro para o futuro da população. A realidade de Ataúro tem encontrado também diferenças. O Padre Chico incentivou essa atividade da prancha. Ele apoiou porque ele percebeu que até uma atividade simples como essa pode ser um elemento muito importante para a vinda de gente aqui em Ataúro para conhecer, para experimentar e para se divertir. A descoberta, por exemplo, que da ilha como um potencial turístico para o futuro, a necessidade de melhorar as condições tradicionais de vida tem criado novidades na evolução da história da ilha. Tem aparecido, por exemplo, programas de tipo turístico. Há um conflito de visões em relação ao turismo, turismo de massa, o turismo dos modelos de luxo ou modelos alternativos também, que representam uma novidade para Ataúro. Muitos virão para cá para experimentar o mergulho, para experimentar atividades esportivas, por exemplo, como a prancha, que é levada por barquinhos com pessoas atracadas atrás do barco e conhecendo o fundo do mar. É uma atividade muito simples e até hoje ela é uma possibilidade muito interessante para as pessoas
que gostam de novidades. Os pescadores precisam ir além ou conquistar patamares de segurança maiores do que no passado. Um exemplo são os óculos que eles usam, são óculos tradicionais, eles a longo prazo estragam a saúde do pescador, a visão do pescador, a capacidade de enxergar e de ouvir. Com a colaboração de amigos, mensalmente os pescadores recebem, se faz uma distribuição de óculos de melhor qualidade, óculos modernos, que permitem uma segurança maior. Aqui sempre houve muitos problemas com os mergulhadores, problemas de saúde, problemas de ouvidos, mas agora a coisa está poniéndose um pouco mais grave, porque uns empresarios de fora están comprando o pepino de mar, están a comprar o pepino de mar, trouxeron uns motores que se usan para encher as rodas dos camiões. Obrigando, quase condicionando certos pescadores que veem às vezes um ganho um pouquinho mais elevado com o uso do compressor, um mergulho mais demorado, mas em condições péssimas, sem segurança nenhuma. Os pescadores põem uma mangueira, estão fazendo o que se chama hookah diving, que é um tipo de mergulho muito perigoso. Dois pescadores, praticamente na hora em que o motor parou, eles se viram obrigados a subir de imediato para a superfície, mas o organismo não resistiu. Um mergulhador agora mesmo está em coma no hospital, outro morreu há 2 dias. Estas comunidades são muito vulneráveis a gente que vem, que quer ganhar dinheiro rápido, que trae tecnologias que não são adequadas e que, bueno, estão matando a gente, estão assassinando a gente. Isso é muito grave. O que estamos fazendo são cursos de segurança no mar. Metros rua, ita xente moras da lei da TAN, oituan, ita alo balanço da lei da TAN. A xente xa de certa idade teñen problemas para escoitar, hai moita xente que está sorda. Eles van, mergullan 10, 20 metros, bueno, algúns sangran polos ouvidos, depois teñen infecções nos ouvidos. Estamos intentando enseñarlles técnicas coas que poden evitar ter eses problemas. Tamén estamos facendo unha parte de xestão, enseñándolles técnicas novas que poden usar para mellorar o seu rendimento. O curso ten unha parte de segurança na que falamos dos perigos que hai no mar. Damos algunhas técnicas, algúns remedios que todo mundo pode poñer en práctica. E a verdade é que cando son o Padre Chico ou o Padre Luis os que facen a organización, todo vai correcto, todo vai perfecto. Como eles dicen, nenec, nenec, devagar, devagar, mas os resultados comezanse a ver. Hoje não vai ver. Hein? Não, hoje vou de barco porque já estou atrasado. Cheguei de Dili e tenho 2 reuniões à noite. Então vamos lá. Vambora. Música.
Hoje, beleza, não vou sofrer nada. São 10 anos que ando de barquinho, com mar bom, com mar agitado. Estávamos indo para Dili com um barco cheio. Tinha, ao todo, 18 pessoas. A maioria adolescentes e alguns adultos, e eu também. E o dono do barco pifou, que quer dizer que não mostrou competência. Ele andava em alta velocidade com mar agitado. Eu senti que ao longo do trajeto havia perigo, porque ele encontrava onda e ele continuava na mesma velocidade. Até que ele encontrou uma outra onda mais à frente e em 2 segundos o barco estava virado. Bom, tinha gente que sabia nadar, que se virou bem. Eu me agarrei às madeiras que apareceram por aí e fiquei aí uma meia hora dançando com as ondas. Tive medo, um pouco de medo. Era noite, eram 3 horas da noite. Estávamos sem lua, escuridão total. Foram dados alguns sinais, apareceram outros barcos. Todo mundo entrou em outros barcos e todo mundo voltou para trás. Mas com isso eu não quero desprezar o barquinho. Acho que todos esses barquinhos são seguros demais. Ah, hoje é uma beleza, hoje não tem ondas. Agora o mar está para peixe. Essa é a única entrada para Makili, pelo mar. Mas com o mar agitado é muito difícil, porque eles têm medo também de quebrar o barco. Hoje está mais ou menos bom. No começo, a população de Makili morava toda ao redor dessa ponte. Eram 200 e tantas famílias. Depois, a Indonésia obrigou todo mundo a descer na praia para poder controlar o povo. O povo foi obrigado a descer, desceu e começou a construir nova moradia lá embaixo, onde não é bom até hoje viver, porque o calor é muito grande. Lá embaixo é tudo pedra, é só pedra, e a pedra esquenta o ar. Em 2010 fizemos um projeto para levar água a todas as famílias. Hoje são 343 famílias. O sistema de água é todo por gravidade. Por quê? Porque Makili começa lá no mar e por 1,5 km sobe, sobe, sobe até aqui. Cada caixa recebe água dia e noite, mas distribui água 2 vezes por dia. Todo mundo recebeu água em casa através de canalização e construindo uma caixa d'água. Mas depois de receber a água,
pareceu muito bom dar mais alguma coisa, fazer mais alguma coisa, construir banheiros, porque o povo não tinha banheiros. Cada família reuniu os amigos, os parentes e construiu o banheiro. Precisou só o material para fazer isso. Sem isso, digamos que o projeto se torna inviável, porque, segundo a nossa opinião, todo projeto precisa da participação do povo, precisa que o povo participe, precisa que o povo cresça, precisa que o povo aproveite para mudar um pouquinho a mentalidade, para que essa mentalidade se torne cada vez mais comunitária e mais solidária. Isso era o sonho das famílias. É a mesma minha barba, já é branca. Ele se chama de Catua, quer dizer velho. Mas não é tão velho como eu. Não. Deve ter talvez 60 anos. É um jovem. É um jovem de Maquilho. Alguns diziam não tem água para todos, mas é claro, é sempre assim. Quando se divide, sempre tem água para todos e ainda está sobrando. Dizem eles, esta água que está sobrando é para os espíritos beber também durante a noite. Olha, essas crianças, primeiro dia, elas estavam atrás das árvores, assustadas, né? Tem que ver que o dia que eles foram embora, estava na praia, chorando. Claro, claro. Depois, brincalhões. A experiência que passou através de Mário e Margarida foi uma experiência piloto. Ela poderá servir de espelho para o futuro da organização, da aprendizagem, dos contatos e da comunicação entre as famílias e entre as várias aldeias. Isso aí foi uma experiência de contato, de mergulho total dos dois na vida da população através das crianças. A criança como porta de entrada para a vida do adulto, a cultura do local. Muito obrigado. Nada. Então aqui estamos numa das poucas casas tradicionais que ainda restam em Maquilho. A família não precisa comprar nada. A natureza oferece esse material
E a casa é feita de três peças. Primeiro, a manleca. Esta é uma manleca. A manleca seria um depósito de alimentos, onde os bichos não sobem. O tronco é vivo, tem essa parte que impede aos ratos, por exemplo, de subir. Aqui é o outro elemento importante da casa tradicional. São comidas muito simples e também todas elas tiradas da natureza, tipo milho, mandioca, tunis e outros elementos. Aqui estamos no interior de uma cozinha e dá para ver o ambiente. O ambiente é sempre preto, devido à fumaça que sai daqui dessas pedras. Esse é o terceiro elemento da casa tradicional. É o lugar de dormir. É um lugar muito simples. Eles geralmente não usam camas, dormem no chão. Alguns que têm mais sorte têm alguma cama, têm de vez em quando algum colchão, mas geralmente eles dormem no chão com um cobertor, em cima de um cobertor. Tudo na vida deles tem origem no animismo. Agora, com a vinda da religião cristã, é claro que as coisas começam a se misturar. É difícil, até um certo ponto, ver o que é animismo e o que é religião cristã. A religião católica, ela costuma respeitar a religião animista deles, porque o processo de mudança é um processo livre, é um processo muito lento, é um processo que deve respeitar a cultura religiosa deles. A religiosidade, para eles, ainda está no centro da vida deles. Aqui não existe mundo moderno, aqui não existe secularização, aqui Deus é o mais importante. Hoje é o dia 2 de novembro, é o dia de todos os mortos, e hoje usam essas flores para colocar nos túmulos. O Dia de Finados em Maquili é um dia muito interessante culturalmente e muito importante para a religiosidade do povo. Ita fu tornare un santo nel primo dia. Da esse entulho da clama, a me caroca me, fazinai Jesus Cristo, minha nara, camuto com o Espírito Santo. Amém. Na missa as flores são benzidas e no fim da missa o povo leva para os túmulos. Ele fala com o culto, farai bênção da imi, amam, oam no Espírito Santo. Nessa fotoana, fazem mal o namcare, faz de Cristo minha parte. Bensa ba ai funa sira ne nundar ai hang klamar ba amina maluk mate bi sira ne be hori kia fati na ne tau mata ba sira ama han sira lori sira ba itene reinu lori ozu ninian ami haru hane hu dina Jesus Kristu ni anara hamutu ko Espiritu Santo. Amen. Thank you.
Tansa, ia século 20, o anulo recebida, minha lara, se dá o reto, a igualdade, mano, no feto. Força, a tembrani ba, a tu luta, Ramuto. Maíta, Ramuto, contra violência, soro feto. Estão preparando um momento síntese da vida do ano todo. Muitos dadaró, um dadaró só. Muitos experiência de barco, um barco só. O barco é como uma pessoa que simboliza a história e a vitalidade dos pescadores. Obrigado. A partida do dadaró é um momento em que ofre aos visitantes, aos hóspedes, é um sinal de acolhimento dos visitantes para um momento simbolicamente, afetivamente importante, que é o dadaró. O dadaró de todos os dias. Então o bainaca é sagrado. O hóspede precisa do dono da casa, ele merece comida, ele merece acolhida e acompanhamento. E eles oferecem a experiência deles, que sintetiza um pouco todo o trabalho deles durante o ano todo. Todos os dadaró, todas as lutas dentro do mar, eles estão sintetizando nesse momento. Ami, haksolok tebes, homalok senebe mai, atu acompanha amini amores, mas que simples, mai beneiha valor ba amini amores. Une, maktama hamotuk ho festa São Pedro, no dar pescador, no dar tihanain, ne magdala na Romania, ba povo idene, ba povo ho toto yung mundo tomak, atu hatene, saída mag pescador. Se mag São Pedro, se mag Ró, se mag Redi, se mag Bubur. Serviço virakne mag ho di pomores ba, ita ho toto yung mundo rai klara indene. Ihamores lo loron ita dada Ró, dalla Roma famiglia Balun, lì San Balun, mai be ohen lì San Hotto, Sira, Hamutu. Ami Husu, Mama Roma, Banai Maroma, Nebe Itania, Naroman Badalan, Lau Hamutu, Mai Hamutu, Atu Han, Atu Hemo, Atu Axolo, Hamutu, che allora idane. O di Padre, o di Figlio, o di Spirito Santo, Sira Naran, Amen. Amen. Minha comandante, menina! Está aí na sala, irmã!
Talvez o único dia no ano, como eles são contentes com um pequeno carnaval. Porque a alegria faz parte da vida e nesse momento eles extravasam. Vão voando para o mar, vão voando para o mar. A vida continua na Fátima. Pescador Sira, categoria neve importante lì, e a Tauro é uma categoria importantíssima, mesmo que a opinião pública às vezes não vê essa categoria, é um pouco uma categoria invisível, mas ela existe, ela dá da ró todos os dias da vida. Atividades que as mulheres de Maquili encontraram é procurar na praia cheia de pedras o cipo, que são pequenos moluscos. Não é só cipo, moluscos ou peixinhos pequenos, mas é também polvo, que aqui se chama de curita. Enquanto elas procuram o cipo, elas encontram também alguns peixinhos. E com um ferolho, elas enfiam na barriga do peixe esse ferolho e pegam o peixinho também. E para não levar para casa coisa muito pequena, aqui na praia tem um lugar onde tem água quente. Porque a Tauro é terra vulcânica e a água nesse lugar é quente de uma maneira tal que o peixe pode ser cozinhado na hora. Água quente no mar, bemanas, deitam bemanas, serve para cozinhar o peixe, agora vamos cozinhar agora. Aqui muito quente, Zé. Muito, muito, muito. E essa febre? Ah, foi, Zé? Fui. Que foi? Quente, quente. Já tudo cozido, peixe. Três peixes, já tudo cozido. O pescador em Atauro representa uma categoria importante do ponto de vista numérico, especialmente do ponto de vista cultural, como um caminho possível de luta pela sobrevivência, busca de meios de sobrevivência. O pescador sempre procurou caminhos alternativos. Eles
elaboraram ao longo do tempo, ao longo dos anos, uma forma de captação de peixes, que é chamada a pesca do búbor. O búbor é um instrumento tradicional, uma gaiola feita de bambu, é uma armadilha para capturar o peixe. Eles demoram algumas semanas para fazer o búbor, mas são produtos muito resistentes e até muito bonitos. Sinozeme vem da montanha, depois participamos na missa hoje. Esse é um grande pescador de Belém. O outro é catequista que acompanhou a história dessas comunidades e é como um passarinho que sobe e desce a montanha todos os dias. É uma assim, agilidade e também uma disponibilidade invejável para ter a idade que ele tem e o serviço que ele realizou até agora. Ah, tenho perto de 70 anos, né? Todos eles, mais de 70. É a primeira vez que a comunidade de Ediknan está celebrando a primeira comunhão das crianças. E agora precisa arrumar bem, depois seco, que continuar a trabalhar. Esse telhado é renovar a casa da restaurante. Essa é a história da produção. Começamos essa experiência do restaurante em 2006. Tenho curso culinário, primeiro 3 meses, depois de acabar, começa o restaurante. E com a ajuda também de outras pessoas, conseguimos dar um mínimo de formação a essas mulheres e hoje elas estão aí trabalhando. Até agora tem muita gente que vem porque aqui tem a comida de italiano, então muita gente que sabe onde o que é restaurante Manu Pokoré. Aqui do lado tem uma pousada, não é só restaurante. Tem 20 camas e tem 6 mulheres que trabalham aqui. Agora é um pouco melhor porque não tem muita gente que vir aqui só para comer, mas para ficar. E hoje elas estão aí atendendo gente de todo mundo, foram capacitadas para isso e elas estão dando conta do recado. Aqui, de facto, um potencial
para o futuro, para melhorar sempre mais. Tem a ver com os princípios, com o trabalho que é feito de formação inicial. E isso é o trabalho do Padre Chiquinho e do Padre Luís. Este? É um azul, como esse aqui. Como este aqui? É. Essa é a estrela. Em 2004, quando estava aqui, Padre Luís com o Padre Chico, vê que as senhoras de Atauro não têm nada de trabalho. Então, sempre tendo o enfoque da mulher, eu percebi que podia se realizar alguma coisa assim. A história da fábrica das bonecas, 60 mulheres que trabalham todo dia, fabricam bonecas, mas fabricam bolsas, fabricam objetos de artesanato visual, de grande qualidade, exportados para fora hoje em dia, graças a uma mestra, a uma professora de arte de origem suíça, Piera Zürcher, que durante quase 5 anos ela transbordou, praticamente todo o saber dela sobre arte nesse empreendimento, que hoje também é considerado um tesouro para a realidade da Atauro. Começamos o trabalho com o dinheiro que deu o Padre Luís para comprar as máquinas, para comprar primeiro o tecido. E quando comecei, elas mesmo não sabiam sonhar, não sabiam o que fazer. Eu vi que servia um trabalho para elas. Eu soube imediatamente que esta ia a ter sucesso. Boneca de Atauro ganhou competição da Unicef. Estava certa de ganhar este concurso, estava certa. E ganhamos para fazer mais que 3 mil bonecas. Cada vez que eu mostrava a nossa boneca, eu via nos olhos das pessoas a alegria. Disse, então, isso vai dar certo. Uma nova história para Timor-Leste, para Atauro também, porque é alguma coisa que é única para Timor-Leste. Mas, para mim, gosta muito porque já tem trabalho, dar trabalho. E boneca não pode acabar, não vai acabar, nunca acabar. Precisa continuar até... Obrigado para Dona Piera, para Padre Luís, Padre Chico, que dar esse trabalho para nós. E obrigado também para minha mãe. A boneca encontrou alguns amigos que ajudaram ela a se expandir. Porque o que a boneca precisa é se expandir, produzir aqui, mas levar o produto para fora. A boneca, enfim, o que é? A boneca é gente. Agora, a nossa responsabilidade é dar oportunidade a esse povo de crescer, de assumir a vida dele como povo e procurar a dignidade de viver. Esse é o objetivo da boneca. Pinta da tal. Este serviço da tal, pinta da tal. Muito ano, muito tempo que o povo sempre fazer um barco ou quando fazer algum trabalho, sempre junta família. Aqui hoje, juntas todas as famílias, que casal fora, que dono da casa, o dono do barco, vem assistir para movimentar esta festa cultura.
cara. Todo mundo carregando. Todo mundo. Carrega o barco. Crianças, jovens, adultos, vai juntar aqui para fazer uma animação cultural. Leva o barco para o mar. Leva o barco para o mar. Então vamos lá. Tá bom. Tava aqui na rana, a bolha tudo é latina. Muito bom. Agricultura aqui em Ataúro é uma questão muito importante, porque o povo vive disso. Daí a importância de criar outras possibilidades, por exemplo, hortas, hortas familiares, hortas comunitárias. Estamos puxando a rede. Já é rede antiga, que não pode ser proibido usá-la no arrastão. Então, eles usam para fazer cerca de horta-piloto. Agora, no lugar de peixe, agora pescam tomate, berinjela e feijão. Padre Silvio, Padre Luiz começaram a oferecer tudo o que é para fazer hortaliças. Dois bandas, ainda outro está para encher água. Melhorar a qualidade de alimentação da população. Moro Musa, carregador, mangueira, botou tudo, padre Sosa, tal, e daí da Simoninha, tudo sim, Moro Musa. Depois cria a coordenação, a tu controla, se ia para o lugar, e me ralou. Porque o programa de segurança alimentar é fundamental para um povo como este, que vive precariamente, que sobrevive praticamente com pouco alimento. Aumentar esse potencial, hortas comunitárias, banco de sementes, viveiros, isso aí cria condições para que a vida deles possa, a curto prazo, ganhar um novo padrão. Conhecimento, cultura e experiência, eles têm de sobra. Daí a importância de ajudar o povo com alguns técnicos para ensinar o povo coisas novas. Bem-vinda, lavar e rua, e ramal nutrição. Vai ver, ba ida, sirafó, loron loron, marungi, nietahan. Vai ver minha rahum e da selo que lá for. Então, depois, fulanida, né? Lá nessa nona. Né? Lá barica tá que ranida, né? Loron loron, lá irra mal nutrição, ana. Uma das coisas mais importantes que o povo precisa conhecer
é a permacultura? A permacultura é para ser permanente, mas no sentido de imitar um pouco como a natureza funciona e criar o nosso próprio ecossistema. Então, um observador, né, bebê da natureza, aprende. É uma necessidade muito grande diante de um povo que precisa fazer evoluir as comidas. A Igreja Evangélica, Assembleia de Deus, e a Igreja Católica tem uma boa relação, somos como familiares, porque o nosso familiar, uma parte é da Igreja Católica, outra parte somos familiares, às vezes um primo para o católico e outro para o cristão, e somos familiares aqui. A finalidade do encontro de hoje é ver rapidamente como preparar esse lugar que já está mais ou menos esboçado e a partir daí desenvolver uma série de contatos e programas de formação. O povo e a igreja estão muito para semana manhã e estão muito para o e povo ser namores. Já que um tem uma experiência, colabora com a experiência do outro. Aqui é basicamente protestante nessa costa oeste. Cada um celebra, cada um recorda, cada um alimenta a sua memória, mas basicamente alimenta uma maneira e multiplica uma convivência que seja o mais possível de justiça, de verdade, de reconciliação. Um dos elementos fortes para acreditar no futuro de Ataúro é a sua diversidade marinha. Uma ONG americana passou por aqui, fez uma pesquisa e achou o mar de Ataúro campeão mundial em diversidade marinha. Uma notícia dessa traz para cá gente do mundo inteiro para conhecer a realidade. É claro que um elemento como esse é uma riqueza enorme para um lugar pobre como Ataúro. Uma riqueza como essa vai despertando por aí o interesse de muitas pessoas e de muitos grupos. Por isso, o povo daqui precisa se preparar, porque esta é uma nova chance para o futuro de Ataúro, é uma possibilidade de desenvolvimento enorme. A leitura é um poço profundo de onde se tiram tesouros, inspiração, potencial. Isso aqui é para os grupos organizados, é um programa de aprendizagem, um programa de descoberta, um programa de enriquecer o conhecimento que já tem. Todos os dias eu vou à escola a pé. Eu saio na minha casa para a escola durante 2 horas rápida até a escola. Depois de sair em Belém, escola em Belém, para Maquile, também 2 horas. Rápida. Porque o meu futuro ainda não vem dos outros. Tem que ser procurar si próprio. Um
nós temos 4 bibliotecas, uma em Macadade, uma em Ediknã, Mutiara e Vila Maumeta. Agora participa do momento onde prepara, quando celebra. Celebra e tenha fier para amores, e tenha fier para justiça, e tenha fier para povo. Onde transforma, onde muda realidade, história, e de parte importante para a história de Timor-Leste. Praticamente, desde o tempo da Brasil, nós vivemos junto à juventude o tempo todo, o dia todo. A força transformadora na área jovem é a adolescência, o tempo de transição. Timor-Leste é um país de adolescentes. Se vê no rosto deles, delas, que tem garra, tem força. Então, é uma juventude que precisaria, sim, de um grau de formação, de capacitação, de treinamento mais profundo do que tem havido até agora, mas que reconhecemos como um potencial de novidade todos os dias. Dom Ximenes Bello, bispo emérito da diocese di Dili, para ajudar o povo na resistência contra a Indonésia, ele inventou essa festa da Cruz Jovem. Padre Chico acompanhou a Cruz Jovem desde Dili até Atauro. Foi a primeira vez que a Cruz Jovem veio para Atauro. E o povo festejou esta data, participou intensamente deste acontecimento. Padre Francisco recebeu finalmente, enquanto ele era pároco de Atauro, recebeu a Cruz Jovem também em Atauro. Atulau bater, barrau, liberdade, esperança, Roma sem fobensa, no graça barra da Itabot, tambalai, tambarratama, barrai, luri, idanei. Barrai, danei, rai, nai, idanei, bebê, cleo, rei, Itabot, minha visita. Cruz jovem, no infeto, Maria Peregrina, a nessa história, bebê, Itagacara, taclacan da Fatimoto. Obrigado, pai, pela minha presença. Thank you.
eles transformam, levigam, trabalham com arte, tudo um produto de, tradicional para a cozinha, que são pratos, talheres, mas a partir do coco. Esse é o peixe seco de Batu, né, da área do mar de Batu. Quando tiver condição de transporte, de organização comercial um pouco mais aprimorada, certamente será uma área de comércio e de produto tradicional. Como o tradicional, nós escutamos o som do gong. É o som que dá um pouco o tom característico para toda a feira. A partir de uma certa data, o padre Francisco percebeu que Maquili tinha um problema muito sério. Em Maquili havia mais ou menos de 60 até 80 pessoas surdas e mudas. A doutora Margaret, uma australiana que colaborou com o padre Francisco, percebeu que algumas dessas meninas poderiam ser recuperadas quanto audição. Dr. Matthew's got a very sophisticated inside, and they're bringing in January hearing aids, a little aid that will help them to hear better. Hoje estas meninas continuam participando da atividade da Biojoia e algumas delas já têm o problema da audição resolvido. São pessoas especiais, não é? Não porque lhes falta alguma coisa, mas porque ganham de outra forma. São muito mais sensíveis, mais emotivas, mais visuais. A relação das pessoas com a natureza é incrível. As pessoas confundem-se um bocado com a natureza, não é? Aquela energia da natureza está nas pessoas. E isso está muito ligado à resistência também, não é? Primeiro, quero salvar os padres a mim. Lá ia momento de levar a minha rua pastoral das crianças. Pastoral das crianças, a minha aprende pastoral dos padres, era serviço pastoral. A rua crianças, a doença desenvolve a vida espiritual. Nós
sa lugar ito amihan ng kata kultura belhala kung hukum. To Padre Luis may servisyo niya na durante tinahin sa nung racing o no. Nihan no rin ba amin ko na ba niya evangeli na mos hatete may amin kata kultura na ba makaiha la belhala kung tamba at kultura na ba makamin na kultura na apar ho evangeli na ba amin la belhala kung amin na kultura. Batizo em nome do Pai, do Espírito Santo. Vinícia. Da leitura. Ami hirakne Jesus Nazareno sasin. Ami folia sasin konova Jesus Nazareno. E da ne naran massa. Canessa massa a tu calopan. Massa a tu calopan. La fo fermento. La sai botli. Exemplo, Jesus mia. Mai be, fo fermento. Feito sera ne becalo massa catene, massa e danè saibò. Eu acho que a nossa missão é continuar a semear a palavra de Deus. Dia, todas essas pessoas serão lideranças capazes de ser fermento no meio da massa. A minha reflexão, né? O fermento, a melhorança fermento. Ao ensaio atual o povo realizar essa massa beleçar o ensaio povo ser a belefia e vencer o e a maroma que ele fosse quando ira o imi e a comunidade laran imi tem que haver ele liuba é maquia que sira é macbit like é mafeto falo que sira para que tuas feiras que sira eu não sei se estou contente eu sei que vejo sentido na minha presença aqui. E tendo sentido, é bom continuar. Eu nasci em Ataúro, cresci em Ataúro. O meu pai foi desterrado de São Tomé e Príncipe para Ataúro. Tem uma história. Presentemente temos o Padre Chico e o Padre Luís, que, a meu ver, têm feito por Ataúro mais que qualquer governo. Eu agradeço a presença do Padre Luiz, do Padre Francisco e Ataúro. Eu agradeço. Nós estamos lá com tempo, qualquer telor ainda participa do programa. Eu vou forçar a para a comunidade. Para mim, esses homens são enviados de Deus para ajudar o mais pobre. Fizeram tudo. Ne honra voti da Mahau, partilha com a Bolsira, entrega prêmio a Sérgio Vieira de Mello e a Lórum de Direitos Humanos. E Siri Ator, Timorosa, precisa na Fátima de Togo. Impressionante, é a Tanamura e Rua, com a idade avançada, mas muito energética. A senhora Marcia da Graça, pela rata de Maia.
Presidência da República, o Presidente da República Tauro Matarrua confere aos padres Francesco Moser e Pierluigi Fornasier o Prêmio Direitos Humanos César Vieira de Mello, 9ª edição 2016, em reconhecimento aos seus contributos na promoção, respeito e proteção dos direitos sociais, econômicos e culturais. Tauro Matarrua, Presidente da República, 10 de dezembro de 2016. O sonho é ver a população que pegue nas mãos o seu destino, a sua história, o seu dia a dia, com responsabilidade e com qualidade mais profunda. Estamos num momento, eu acho, super interessante da vida da Igreja a nível mundial, por causa da eleição desse Papa, que está mandando todo mundo, padres, leigos, bispos, para marcar presença lá onde o povo vive e lá onde o povo não encontra a vida que sempre sonhou. É lá que a Igreja tem que marcar a sua presença, para dar esperança, para indicar ao povo que a vida é ainda possível, que precisa lutar para encontrar dignidade, para encontrar justiça neste mundo. A vinda da sociedade de consumo lentamente, que ela varre tudo aquilo que são símbolos culturais, símbolos, ela quer vender mercadoria. Então, esse que é o problema, não é? Que as pessoas percam raízes. Importante aprofundar as raízes, é importante as raízes culturais, identidade, e aumentar a força das asas, voar junto. Esse que é o futuro de Atauro, olhar para frente, voa junto como uma águia. Em 2016, por causa de um grave problema de saúde, Padre Chico teve que deixar Atauro. Ele foi operado e recuperou a energia de sempre, voltando a trabalhar na sua própria diocese, em Trento, na Itália. Padre Luiz continua em Timor-Leste. Em 2017, terminou um novo projeto, uma pousada que vai colocar Maquile no roteiro turístico da ilha, promovendo assim a geração de emprego e renda para a comunidade. Em 2015, Padre Chico, pároco de Atauro, completou 50 anos de sacerdócio. Ele também foi homenageado do outro lado do mundo, em Fortaleza, nordeste do Brasil, onde trabalhou por quase 2 décadas. Padre Luiz, que também trabalhou em Fortaleza, celebrou os 50 anos de sacerdócio com a comunidade de Maquile em Atauro, onde vive desde 2004. Com mais de 50 anos de atividade pastoral e missionária, os padres de Atauro, mesmo já liberados de suas funções por limite de idade, pretendem continuar a trabalhar pastoralmente no espírito da Evangelii Gaudium, alegria do Evangelho, praticada pelo Papa Francisco. Nunca! Vai lá, vai lá!
De 2013 a 2017, acompanhei de perto as atividades e projetos de caráter social e pastoral dos padres de Ataúro, onde se destacam a renovada opção pelos pobres e o respeito pela cultura das comunidades, que também foram os traços marcantes do aprendizado e do testemunho nas dioceses de São Paulo e Fortaleza, no Brasil. A experiência timorense dos padres Chico e Luiz tem sido fortemente inspirada e enriquecida pela caminhada eclesial inesquecível dos dois em terras brasileiras, entre os anos de 1968 e 2004. Decidi realizar este documentário como forma de agradecimento e de reconhecimento aos padres Chico e Luiz, que desde 2004 vem realizando em Ataúro um trabalho de valor eclesial muito significativo no Sudeste Asiático. Dezembro de 2017, Timor-Leste. Eu, Cláudio Savager.